E chegando, hein, pessoal, madrugadinha na Feira do Caprino, eu vim de Campina Grande. Agora olha aí, pessoal, menos de 5 horas da manhã já aqui, tá assim, viu? Já tem assim, pessoal, aqueles bodas, aqueles carneiros em grande quantidade aí pra você que quer buscar, ó. Aqui são os curral, tem aqueles bodinhos a partir de 100 reais, viu, pessoal? Tem hoje por aí, ó. Pra você tá chegando, viu? A gente vai dar aquela volta. Estamos só chegando. Aqui é só pra avisar que já estamos na feira. E vocês ficam conectados por aí, viu? Ó, só mostrando pra vocês. Daqui a pouquinho a gente vai fazer o vídeo principal. E tá deixando a seguir. Agora dá aquele giro. É, madrugadinha, a galera ainda estão chegando aí, ó. Os carros carregados. Vocês que vão chegando. Esse é o polo, hein? Do canal Não Fique Parado. Raiando o dia, amanhecendo o dia, a galera já fazendo aquele negócio. Ó, pra quem quer vir, estamos no bairro do Ligeiro, parque de exposição Carlos Pessoa. Fiz bem facinho de chegar, viu? A mais da BR-104, passa logo ali, ó. A turma chegando, hein, pessoal? Esse é o polo do canal Não Fique Parado, dando aquele giro, mostrando pra vocês quem quer comprar bode e carneiro. Vem-se embora aqui, ó. Olha o que é que o Dojival trouxe hoje, hein? Bom dia, Dojival. Tudo bem, meu parceiro? Agora, você tá dormindo ainda, não? O preço é esse mesmo? 1.803 aqui, pessoal. Agora, dá aquela espiadinha aí, ó. Olha a qualidade, viu? Como é que funciona. Agora é o Dojival que traz pra vender assim. 1.800. Ainda tem coisa boa pra feira. Ainda tem um chorinho. Ainda tem um chorinho. Quem quer comprar coisa boa tem que procurar. Cadê o Dojival? Eu quero comprar. Tá aqui na praça. Bom dia, meu parceiro. É, rapaz. 1.800 aqui, velho. Dá 75 quilos, três. Dá tranquilamente, viu? Compra aí, compra pra ver como é que funciona, viu? A 22, 23 por aí, né, Dojival? Os bode bom, viu? Tem, viu? Tem bom hoje. A galera já estão fazendo. Valeu, Dojival, galera. Estão fazendo negócio nesses aqui. Já estão vendendo aí, ó. Nós estamos na praça, viu? Tem aquelas cabrinhas, ó. Sem contar que a turma estão chegando. Daqui a pouquinho é que o movimento vai ficar cheio lá para as 5h30 aí. Vai estar todo vapor, viu, pessoal? Vai estar cheio, viu? Rapaz, pedindo aí 700 aqui nesses três. 700 nesses três aí, viu? E ainda tem aquela conversa, pessoal. Tem aquela conversa aí, ó. Valeu, pessoal. Esse é o polo do canal Não Fique Parado. Vem-se embora para Campina Grande, né? Vendeu já? Toma aqui negócio aqui, mano. Toma aí negócio, não saiu ainda não. Já comprei uma. Pelo menos uma levou. Aí. O rapaz aqui se espantou com o preço. Agora quem gosta de comprar barato é meu amigo. Agora tem uma coisa aqui. Não faça isso com o seu amigo. Se o cara dá uma fuguinha, é ferro, cara. E aí, meu parceiro, tem que ter aquele balanço, né? Vai escapar. Como é que vai escapar, hein? É, rapaz. É isso daí, rapaz, pedindo aqui, a partir de 400 reais de uma pela outra, viu? Se levar tudinho aí, a 400 reais de uma pela outra. Aí tem aqueles bodinhos aqui, ó. Desculpa, atenção. Não, tá tranquilo. Ó, tá tranquilo, rapaz, fica fazendo negócio aí. E aí, pessoal, aí tem aqueles bodinhos aqui, os menores 100 reais, os maiores 120, 150. Entre 100 e 150 aqui, viu, pessoal? Tem de todo o preço, viu? Tem pra turma tá levando mesmo aí, ó. Então é isso daí, pessoal. A gente vai ficando por aqui nesse vídeo. Aguarda que tem mais, viu? Aguarda que vai ter mais por aí, hein, galera? Aqui é 400 moinho, uma pela outra. É só pra você ver como é que tá o movimento, viu? E se quiser vir, dá tempo porque é cedinho. Chega aqui até umas 7 horas pra ver como é que vai estar o negócio aí, viu? A gente passa cedinho pra você ver como é que tá o negócio, viu? Como é que tá a coisa por aí, ó. Valeu, pessoal, vamos junto, vai seguindo, se inscrevendo e vamos embora, né?